preto. Senhoras e senhores, nós iremos ouvir agora o presidente nacional da rede e senador Randolph Rodrigues. Fala, Randolph! Boa noite, Ilha de São Luís. Boa noite, Maranhão. Eu queria cumprimentar esses companheiros de jornada e de caminhada junto comigo, Sônia Guajajara, do Partido Socialismo e Liberdade, Luciana Santos, do Partido Comunista do Brasil, meu querido Márcio Macedo, que fez um belo pronunciamento agora do Partido dos Trabalhadores, as queridas suplentes de Flávio Dino. Queria cumprimentar também essa chapa ao governo do Maranhão. Flávio, eu queria saber por que você escolheu uma chapa no aumentativo, Brandão e Camarão. Eu entendi por quê. Estamos sendo o terror desse desgoverno nas redes e nas ruas, e agora seremos também em Brasília. Thiago dos Reis 1399 com Lula presidente. É muito importante você votar em deputados e deputadas e senadores e senadoras que jogam no time do Lula. Só assim as coisas vão melhorar. Porque também na etimologia da palavra tinha que ser dito a dimensão de votos ao longo das 2 décadas que o Maranhão deu a Luiz Inácio Lula da Silva, e ao mesmo tempo tinha que ser uma chapa no aumentativo na altura do governo, meu querido camarada Flávio Dino, que você fez do Maranhão o mais belo e melhor governo entre os estados do país. Um governo que tem que orgulhar o Maranhão, um governo que nós à distância vimos em todos os cantos e dizíamos: era bom ter um governador como Flávio Dino para arrumar as nossas terras, e vocês tiveram esse orgulho. Por isso, Dino, eu não tenho dúvidas, você não só será eleito, mas será o senador mais votado do país. Porque se tem uma coisa que o Maranhão tem, é gratidão e generosidade. E deixa eu contar uma história aqui para vocês. Os canalhas do fascismo, o coisa ruim que está lá em Brasília, o filho do demônio que está por lá, eles não sabem, porque desde 2002, mais de 80% dos maranhenses votam em Luiz Inácio Lula da Silva e nos candidatos indicados por eles. Eles não sabem, Janja, por que o povo do Maranhão tem essa generosidade toda. Porque é reconhecimento, porque quando o povo do Maranhão passou fome, quando uma mãe de família não tinha que dar de comer para os seus filhos, o Lula criou o Bolsa Família. Porque quando não tinha casa para o povo, o Lula criou Minha Casa Minha Vida. Porque quando não tinha escola para os filhos da pobreza, o Lula criou o ProUni, que possibilitou que a Rebeca viesse para cá e falasse como médica formada. Porque quando os pretos discriminados, quando o povo negro excluído e discriminado na história desta terra, na história do Brasil há mais de 500 anos, quando o povo preto foi excluído, o Lula criou a lei de cotas para os indígenas, para o povo preto, para os povos originários. É por isso, senhores canalhas do fascismo, que o povo do Maranhão é grato. É por isso que o povo do Maranhão reconhece o que Flávio Dino fez, mas reconhece, sobretudo, os que foram os governos liderados por Luiz Inácio Lula da Silva. Estamos aqui, gente, em uma quadra decisiva para o nosso futuro. Os próximos 30 dias, tenho certeza, serão os mais decisivos de nossas vidas, os mais decisivos de nossa existência. Não está em jogo a eleição de outubro, está em jogo é o destino de uma geração.
Vocês não caminharão para as urnas no próximo dia de outubro somente para votar em Lula. O voto em Lula, o voto na chapa que governar o Maranhão, o voto em Flávio Dino é um voto pensando na geração de vossos filhos, dos filhos dos vossos filhos, dos filhos dos filhos dos filhos dos vossos filhos, do restante do século, do restante da existência. A gente costuma tratar o coisa ruim como se fosse algo da política, como se fosse algo normal. O que está aí não é da política. Ser de esquerda ou de direita é da política. Ser liberal, ser socialista é da política. Discriminar as mulheres como faz o coisa ruim não é da política. Detestar os negros, querer o genocídio dos indígenas não é da política. Não faz parte de polarização o ódio, não faz parte de qualquer polarização ou de política banalizar quando mais de 600 mil compatriotas nossos foram mortos pela Covid. Não, o que está em jogo é uma disputa civilizatória. O que está em jogo é o que é que nós vamos nos ver no espelho. E o que nós vamos ver nos espelhos é a tradição do Maranhão. O Maranhão que fez a balaiada, o Maranhão dessa tradição histórica, o Maranhão da poesia, o Maranhão do Bumba Meu Boi, o Maranhão que reconhece tudo o que Lula fez. O que está em jogo é o futuro que vamos construir. O mal existe no mundo não para ser banalizado. O mal existe no mundo para ser combatido. O combate de outubro é o combate contra a maldade. É o combate contra aquele que banalizou a vida e adorou a morte. Maranhão, Flávio Dino, querido, companheiros, digo a todos vocês, não tenham dúvida, que me perdoe os companheiros do Piauí, mas eu tenho certeza que a maior votação de Luiz Inácio Lula da Silva virá do Maranhão. Porque daqui, desse canto, se fez uma revolução, se apontou para o Brasil, construiu um capítulo novo dessa história. E nós juntos vamos ter muito orgulho, gente, de contar para aqueles que virão depois. Nós participamos de uma geração que derrotou a maldade, que derrotou o fascismo, que baniu a maldade dessa terra, e liderado pela maior liderança popular do mundo, Luiz Inácio Lula da Silva, reconstruiu o Brasil. A vitória, Maranhão, a vitória para orgulhar e reconstruir essa nação. Muito obrigada. Vamos aplaudir mais uma vez, com muita força. Senhoras e senhores, eu queria que todos os senhores olhassem agora ao vídeo que será colocado aqui. Mas antes disso, eu queria pedir que o pessoal que está com a bandeira, os meninos pediram lá atrás que, por favor, abaixassem as bandeiras. Isso. Bora de jingle novo? Então é assim, vamos...